Olá! Eu vou fazer uma receita pela primeira vez e é uma receita que eu achei tão interessante que eu queria compartilhar com você. Tô toda arrupiada, é o fim do dia, mas aqui na cozinha a luz é boa, então vai dar para você ver direitinho. Não vou conversar muito, vou logo para a receita. Vou fazer junto com você, senão eu vou dar pausa nesse vídeo. Vai ser um vídeo direto pra gente ir fazendo e acompanhando. Se o Luiz não aprontar alguma, né? Aí eu vou. Olha, tá aprontando ali. Mas assim, eu já cortei as verduras pra ser mais adiantada. E as verduras que a gente vai usar é meia cebola, um tomate, meio pimentão, porque o meu pimentão era muito grande. Então já cortei, ó, meio pimentão. É um macarrão, tá, amiga? Aí eu vou ralar uma cenoura e coloca tudo isso na mesma panela. Peraí, Berta tá passando aqui. Vamos colocar tudo isso na mesma panela, isso mesmo. Aqui nessa panela. Tá tudo bagunçado. Mas não repara, não, que você já é de casa. Ó, vou colocar aqui, peraí, deixa eu pegar aqui uma colher. Vou colocar aqui tudo na mesma panela. O tomate, a cebola. É não, bebê, é água. É água, o chá tá no outro copo. Aí o pimentão. Agora eu vou ralar a cenoura. Tô colocando na mesma panela, ó. Tudo junto. Vamos lá, continuar. Agora ele vai comer o quê? Limão. Isso não é limão, não. Isso aí é pimentinha de cheiro. Deixa eu comer. Olha só, eu vou. Vem pra mim, vem pra mim, vem pra mim. Vou precisar de duas cabeças de alho. Eu vou ralar nesse meu raladorzinho aqui, ó. Vixe, cadê o resto? Aqui. Ô, mistério. Faz tempo que eu não faço vídeo assim. Eu fazia vídeo assim, direto no início do canal, que eu não tinha corte nem nada, era só o vídeo direto. Mas eu gosto de fazer assim, porque fica bem real, né? Pronto, aí eu vou colocar agora, ó, o alho aqui, mas primeiro eu vou ralar essa cenoura. Essa cenoura eu vou ralar direto aqui na panela mesmo, porque a minha vasilha prática tá ocupada. Então eu vou ralar aqui mesmo. Opa, caiu meu alho aqui. Espera aí que eu vou primeiro ralar aqui, ó. Tirar aqui essa casca. Eu fui lá embaixo agorinha comprar umas frutinhas. Aí comprei essas verduras e o queijo, que vai precisar também de uns pedacinhos de queijo. É um macarrão diferente que eu vi lá no Facebook, fiquei com vontade de fazer, de comer, né, na verdade. Aí para comer tem que fazer, né? Tô só ralando aqui rapidinho pra gente dá um rodinho, dá um ralar, ó. Vou ralar aqui na minha prática, que ela é bem prática mesmo. Tá muito fino isso. Rapidinho. Essa cenoura. Devia ter ralado antes, né? Mas é bom que você participa. Acho que eu nem vou ralar ela toda. Porque ela é uma cenoura bem grande. O pé dessa água não tá boa mais, não. Eu não quero pra pegar, não. Vai pra secar o bicho. Acho que tá bom de cenoura. Vai ficar muita cenoura. Pronto. Agora a gente vai. Liguei o fogo. Vou colocar o macarrão. Tá tudo bagunçado assim. Vou colocar o macarrão pra. Eu nunca fiz macarrão desse jeito. É a primeira vez.
Deus abençoe, né? Pronto. Vamos agora pro alho. Ralar o alho. É assim? Ah, misericórdia. Ralar um alho aqui em cima. Pra dar um gostinho. Botar sal. Sal a gosto. Sal. Temperinho. Eu vou precisar dar o corte nesse vídeo. Que vai ter o tempo de espera, né? Mas vai dar certo. Vou botar esse meu temperinho. Aqui por cima. Um pouquinho de... nesse macarrão. Agora vamos botar água até em cima do macarrão, orando para a receita dar certo. Vamos lá, tem água até em cima do macarrão e vamos deixar cozinhar. Quando cozinhar eu volto. Bird on a tree. I'm just sitting here. Nosso macarrão já está borbulhando. Já provei aqui um e ele tá quase no ponto. Tem que ficar prestando atenção pra ver se tá bom. E um detalhe é, você coloca 2 colheres de óleo. Eu não tinha óleo, eu coloquei de manteiga mesmo. Aí você coloca no fogo alto pra poder as verduras cozinharem junto com o macarrão. Já tá nesse ponto aqui, ó. Macarrão já está quase cozido. Aí eu cortei aqui cubinhos de queijo. São 200 gramas. Eu não pesei, mas eu coloquei uma média de 200 gramas. Aí eu vou colocar aqui dentro desse queijo. Que delícia. E vou deixar ele derreter aqui dentro. Quando ele derreter, eu volto pra colocar o último ingrediente. E nosso macarrão vai estar pronto. Enquanto ele tava cozinhando, eu aproveitei e lavei as louças. Já derreteu. Agora eu vou colocar uma caixinha de creme de leite pra finalizar essa receitinha. E foi rapidinha. E eu tinha que compartilhar com vocês. Olha só esse macarrão. Que maravilha. Agora é só... pretinha. Ai, a pretinha tá aqui querendo comer. Se você fizer em casa, depois você me conta. A Belinha tá aqui. Se você já fez alguma vez esse macarrão, me conta nos comentários. Fica cremoso, né? Fica, é, um macarrão cremoso. E agora é só jantar. Olha só que delícia. Um escondidinho de macarrão. Cuida! E esse foi o nosso vídeo de hoje. Um vlog bem rapidinho, que eu vou só juntar e postar aqui no canal pra você fazer sua jantinha. Olha só que delícia. Não sei se dá pra ver direitinho. Ah, gente, esse macarrão aqui com camarão... vai ficar maravilhoso. Já tá gostoso, mas assim, se você colocar assim camarão em cima, cheiro verde, pense na delícia, tá maravilhoso. Olha só, foi rapidinho. Só precisou de uma panela, você viu, né? Eu misturei tudo na mesma panela. Vou provar, tá quente. A Belinha já provou, tá toda suja. Tá muito bom. O queijo derretido, meu Deus. É porque você botar mais queijo, fica com você. Olha o queijo derretido. Tá bom demais, vou comer. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Se você gostou, se você gosta desse tipo de vídeo, deixa teu joinha pra eu saber e fazer mais.
E a gente se vê aqui nos próximos vlogs. Nada, vem. Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz, Senhor. Tchau. Tchau. Eu quero comer.